me levar. O meu pai é só querido, todos que estão aqui dentro, quem saiba nesse momento, alguém queira me escutar. Vou chegar pra perto, venha prestar atenção, que eu tenho meu coração, pra vocês eu vou contar. Aconteceu esse ano, 24 de dezembro, aí tava escurecendo e eu comecei a pensar. Peguei a minha bica e comecei a ler, acabou de escurecer e eu comecei a cochilar. Olhei no relógio, já era tarde demais. Dei a benção papai e tratei de me deitar. Aquela noite eu sonhei, era tudo que eu queria. Como era que eu fazia pra me deixar de cantar? Só ouvi uma voz, disse é isso você quer. Embora eu sou mulher, mas eu posso te ajudar. Perguntei essa voz, naquele exato momento, onde eu acho um tratamento pra me deixar de girar. Ela me respondeu, paciência um pouquinho, isso é muito fácil e agora vou te explicar. Tu pega a tua roupa, o documento e o chapéu, que eu vou te mandar pro céu, lá você vai encontrar. Mas primeiramente você toma muito café, que você vai andar a pé, é perigoso caçar. Tomei meu café, peguei um saco de farofa, e a moça foi nas costas e tratei de viajar. Pulou pela estrada, olha de contente, mas olha minha gente, aonde é que eu fui parar? Comecei a sorrir, vem logo a peça é bem aqui nesse lugar que eu faço meio dia pro mato. Viver na lembrança deve ser o hospital, vai ser muito legal e é já que eu tô internado. Mas deu o contrário, na frente veio um pastor, nessa hora me chamou, e andando ajoelhado. Esse filho vem cá, venha ficar comigo, venha morar nesse abrigo, para viver sossegado. Eu pedi pra ele um copo de água, por favor, pra quebrar o calor, eu estou muito cansado. Ele disse, vem cá, tome água, vem aqui, senta aí um pouquinho que tem um café preparado. Sentei no sofá de ouro, pôs o pé no de prata, veio um homem com a borracha, foi sentando no meu lado, com a espada amarela, apontava meu peito, eu vi a foto do sujeito. Fiquei desconfiado, uma imagem preta me apontava um rifle, tinha um porco de xixi, resolvi avar deitado. Na frente tinha um altar, tinha uma galinha afiada, tinha uma jaota santa e um catito de rato. Eu já desconfiado, lembrei de minha devoção, eu era folião e entrei no portão errado. Ele joelho no chão, me chamei forte pro Deus, do jardim desapareceu. Eu fiquei sossegado, meu grito foi tão forte que acordou São Miguel. Abriu a porta do céu e por Deus eu fui chamado. Entrei no seu gabinete, acenderam as luzes, eu vi a imagem de Jesus. Senti aliviado, pedi pra São Miguel, por favor me escuta, eu tô caçando negócio. Já não sei mais convidado, é lá na minha terra. Eu sou um folião e quero deixar de mão, que tô ficando enjoado. Pegou minha identidade, disse você não tem cura, que na sua assinatura tem um nome cravado. Olha que seu problema, você assina com Pereira, só da carne de primeira. Ainda é apaixonado, apaixonado por quê? Respondeu Nossa Senhora por estralo de pior. Um berrante bem tocado, quem gosta de bandeira e a caixa tá na memória. Apaixonado por viola, de um bandeiro bem riscado. Nesse hospital não temos solução, mas tem outro médico bom. Você vai ser enviado, pode ter certeza que não vai correr perigo. O médico lá é seu amigo e é bem capacitado.
taxista, não achei ninguém. Então eu peguei um trem, desci numa estação. Foi poeira, porta aberta, com portaria de lá. Comprei outra passagem e peguei um avião. Desci numa cidade que você não acredita. Só que a mulher bonita que me prestava atenção. Abracei a primeira, procurei essa menina. Onde fica a medicina melhor dessa região? Quando ela respondeu, eu reconheci a cena. Era Santa Madalena que me dava informação. Fiquei muito contente, cheguei até da risada. Ela já educada me levou lá no portão. Entrei no hospital, levei logo um espanto. Todo vestido de branco, até na recepção. Mas quando eu entrei no consultório do doutor, as coisas melhorou, eu conheci ao cidadão. Quando ela levantou e começou a sorrir, nessa hora eu conheci, era São Sebastião. Ele me perguntou, filho, o que aconteceu? Foi alguém que morreu? Eu lhe respondi que não, mas ninguém morreu. Também não tô com febre, eu tô caçando remédio pra não ser mais solião. Ele me disse, Pereira, quando vai ser desmamado? Já tá contaminado, já carrega essa paixão. Nesse hospital eu tenho nada a fazer. O seu remédio é morrer pra deixar dessa função. Então vai pra Espanha e não volta nunca mais. Deixa essa mãe e seus pais, seus cunhados e seus irmãos. Deixa teu sobrinho, primo, avô e parente. Deixa toda a sua gente, vai embora pro Japão. Deixa tudo seu, me põe pra Inglaterra. Porque lá naquela terra não tem essa tradição. Me deu a receita, eu até falando sério. Seu remédio eu não quero, eu caço outra solução. Assinatura que matou minha carreira. Assinado um beijo, sempre foi uma vitória.